Categoria Superbike Light e Superbike Hulk, 1 minuto para abertura de box. 1 minuto para abertura de box. Categoria Superbike Light e Superbike Hulk, box aberto, pista liberada, box aberto, pista liberada. Minuto para fechamento de box. 1 minuto para fechamento de box.
Participar dessa prova, olha, chefes de equipes, eu estou de uma das equipes aqui do lado. Um abraço para todos vocês. Ô Peterson, olha lá, ó, o pessoal tá mandando um tchauzinho. A expectativa de uma prova é emocionante, né? Uma prova com muita disputa, muita corrida. O Comerlato larga na frente. A moto vermelha que você vai ver, dá o centro do Jonas Flag. Olha, tá aqui lá também. Super bonito. Olha lá, vai encontrando dificuldades por ali. O mágico para se manter e sustentar a sua posição. Vem passando os pilotos. Descendo a caixa d'água, a galera com a água no fundo, para descer a água no fundo. Olha, a aceleração dele total. E o pé na pedaleira para segurar a moto, porque senão você vai embora e a moto fica. Isso, vai para a curva da entrada do box. O Comerlato já contornou a primeira perna. Exatamente, olha. Vamos fazer a subida agora para a reta. Subida para a reta de largada, olha só. Olha lá, gente, vem babando praticamente o Black. Tá com a moto bem acertada para a prova do Black, hein? Não perde o e na oitava posição, Fábio Pita. O Fábio Pita vem em uma ultrapassagem de quem conhece, de quem gosta e quem ama velocidade. Olha a dificuldade que vai encontrando agora. Tá sofrendo o segundos com relação ao Junaci Black. Olha, o Junaci, será que tá armando pra... Ele desenrola. Então simplesmente assistindo os dois, falou, ó, você vai por aqui, você vai pelo meio e eu vou pelo cantinho ali ultrapassar. É impressionante. Olha, moto quebrada do pio. Atenção agora, vamos para a relargada, vamos para a percurso da prova. Olha, o Portugal está por ali também. O carro precisa estar com o freador na posição, aí vem passando as voltas, mas estamos 5 voltas para a final. Uma prova emocionante.
Essa categoria, 1.100 reais. Bate rápido. O idealizador da Formai, agradecer a todo mundo aí que torce pela gente, acredita no esporte. E vamos... É bom que dá um gás, Dá um pouco mais de energia para a próxima, né? Olha, desde já. Caminho de todas as pessoas. Nossa transmissão, vamos curtindo. Pode agradecer a Sport Riders Performance, piloto Gustavo Hortolândia, é um fenômeno. Vamos lá, a Kathleen, o Thiago Reis vai correr, já correu, porque ele está correndo.
posição, tá? Já fez, acho que já vai correr. Thiago Reis 600, só para corrigir a informação aqui. Estou pensando que era o Thiago Reis. Jesus, bora! Jefferson. Aí, cara do YouTube chamando Renato Garcia, Dani Nóbrega e Bruno Garcia. Valeu aí, galera aí que está acompanhando a gente. Itamar, ó. Valeu, ele vai levar a terceira. Mas não te pegou essa nota, goleiro mágico, sem som. A gente vai corrigir esse partido tranquilo, Milton. Tudo em ordem. Lembrando que na sequência, nós teremos a terceira prova. Segundo deixa passar, né? Superbike, categoria 600. Então, o Thiago vai correr da 600, só informando aí, ó, respondendo a pergunta da pessoa que perguntou, né, no nosso chat. Carlos Humberto, corrida, pronto, já foi. Ainda não. Rafael Cunha Silva, bora Thiago Reis. O Osasco da torcida, sim, Thiago Reis, que vai correr das 600. Muitas mensagens aqui, agradecer a vocês desde já. Em setembro, exatamente, em setembro. Estava aqui, entrou o time de bola aqui dentro. E aí você vai dando uma imagem diretamente dessa grande meta aí, você vem junto. Lembrando que na sequência nós teremos as mesmas emoções da categoria Super Sport 600. Promete essa prova também, para você que curte velocidade na sequência, mas antes teremos uma correção de aos pilotos dessa prova que a gente acabou de acompanhar. As categorias consideradas, categoria maravilhosa. A mamãe aqui, ó. A mamãe. Oh, judiação. Não foi nada, peru. Aqui agora deu uma transmissão por esse tudo, para essas duas plataformas também. Você vai galera que acompanha pelo lado do nosso. Olha, lembrando que a vitória do Deus foi lá. Estourando. Na categoria que tivemos uns lados dele. Uma vitória. E aí, tivemos uma brilhante, eletrizante prova. A galera segue aqui, ó. Tom Jesus, olha, Superbike Brasil, top demais, olha, Ailton, top mesmo. Silvio Márcio, Igor Minotto, pai, torce aqui em Sinop, para você acelerar e aí ser campeão. Olha, Sinop é uma bela cidade de Mato Grosso, e você vai mandando sua mensagem, de onde você está nos assistindo nesse momento. Opa. Alexandre Filho, olha, que nação emocionante. Obrigado, meu amigo, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado, Alexandre. Davi, entrevista do Thiago Reis. Olha, vamos ver na próxima prova. Newton, goleiro, parabéns, bela transmissão. Muito obrigado, Newton. Opa, o Dom Jesus aqui, ó, manda um abraço aqui pra Jarinu. Olha, um abraço pra toda a cidade de Jarinu, meu irmão que mora em Jarinu, o Ailton, e a esposa dele é Cláudia, e enfim, eles estão lá, provavelmente nos assistindo agora, toda a cidade de Jarinu que está nos acompanhando, bem próximo ali de Limpo, Jundiaí, uma bela cidade. Vamos lá, mais mensagens aqui, o Jefferson, a maioria que está aí no chat já conhece a pista de Londrina, que acontece sempre em eventos de rachas, certo? Eu concordo que é uma pista que tem 2 metros aqui, maravilhosas. Garagem Rota 7, essa galera da transmissão Superbike é top demais. Muito obrigado, Garagem, muito obrigado. Que bom que você está apreciando a nossa transmissão. José Eduardo, hoje Arthur Nogueira é número 1, com certeza.
Tom, de novo, Superbike, que emocionante demais com a transmissão. Obrigado, Tom. Sonhador e influenciador, abraço, mano. Marcelo Real, parabéns, Black, e todos os pilotos. Show de corrida, hein? Saímos na pista novamente. Black, demais, né? Ele ficou numa bela posição, uma bela segunda posição na geral. O Davi novamente manda um salve para Pedrinhas. Ok, já está dando um abraço. JG, que horas começa 600 horas? Depois dessa nota é 600. Então, anota aí para a gente. Uma primeira, bom dia, corrida sensacional. Agora eu torcer para o Emílio é verdade. Curva MotoGP, Rosário, Argentina, olha. Argentina acompanhando a gente, olha, estamos em terras argentinas. Tá vermelho. Que bom que você correu. Volta por ele. Sou de Fortaleza, né? Segura aí, Maurício. Ali, me preparando, treinando ainda. E, cara, vem para mim. Agora você vê a imagem. Depois de tudo, Não sabe que ele Olha a altura do XR, Fernando. Grande, né? Pra caralho. Tá entendendo?
É bom pra pro capacete. Olha a moto saindo ali, vamos ver. Vem. Cadê? Cadê? Ah, sim. Nossa, meu, mas a de jeito que tá um. Qual que você tá vendo aí? Pra o quê? Mais conhecido como professor Black, ele que ficou na segunda colocação na categoria dele. Black, seja bem-vindo. 1 minuto para fechamento de bola. 1 minuto para fechamento de bola. Com você, Matheus. 46 é o motor. Vai ter do Matheus, vamos se meter. Não, pega a moto pro lado. Mensagens no momento agora é o retorno, é ingresso de Eric Granado para a categoria máxima. Ao lado dele vai ganhar.
Não dá nem pra ver. BMW com BMW, ali praticamente são modos semelhantes. Agora é no braço, agora é no talento. Olha como abre, abre 1 segundo, ponto 4 em cima do tom, hein? Pegar com o irmão dele. Prevalece o local da câmera, todo o talento ali. Rola da roda, é pela pedaleira. Agora é adrenalina e emoção na maior categoria das Américas, a maior categoria de moto. Aí o Tom Kawakami vai se sustentando. Ele olhou de lado para ele. Gente, é o irmão, hein? Praticamente está colado para lutar pela segunda posição. Aí nunca esteve tão próximo como está agora. Aí vai ter um mergulhão, olha lá. Passa colado, tem que ficar mais próximo na curva que antecede a reta oposta, né? É a última volta, são os últimos instantes, aí você vai ver no líder da prova. A vantagem é 4,8.